galera, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar meu irmão dormindo, mas antes deixa seu like, se inscreva aqui no canal, ativa o sino para não perder nenhuma novidade daqui do canal. Hoje eu acho que vou comprar a piscina, vou comprar uma piscina para gravar vídeo no canal, vai ser muito legal, então vocês não podem perder. Eu não sei se eu vou gravar esse vídeo na loja, mas eu vou mostrar pra vocês quando eu comprar. Então, é isso, galera. Eu vou mostrar meu irmão dormindo, mas antes deixa seu like, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho aqui embaixo também. Não se esquece, galera, de me seguir no Instagram, que é Sara Correia 560, TikTok 514, que eu posto dancinha lá, vai lá curtir, comentar. Vai lá no meu Instagram que eu posto várias fotos também. Vai lá comentar, deixar o like, me seguir no Instagram, que é Sara Correia 560, ver meus stories, meus ao vivo, as enquetes, quando eu posto vídeo aqui no canal. Eu estou procurando aqui a roupa do meu pai. Calma. A gente começa. Gente, o menino tá dormindo, você é triste, hein? Eu só penso na tua vida. Eu já tava procurando, só que eu não achei. Eu falando, o menino tá dormindo. Jesus do céu. E sempre da merda, meu Deus do céu. Então, galera, não se esqueça de compartilhar esse vídeo nas redes sociais, no grupo da família, no grupo da escola. E também não se esqueça de ativar o sininho muito, se inscrever muito no canal, deixar muito like nesse vídeo. Gente, eu vou acordar com meu irmão de novo, mas com explosão de dinamite. Eu vou com um som de dinamite porque tá chovendo. Tô gritando, Graça. Você tem roupa no canal? Pode chover, Jesus. Gente, refresca um pouco. Novamente, porque ele dorme. Frio. Tá bom, então. Tchau. Não me irrita não, bebê. Não me irrita. Galera, tem que começar a pedir a pessoa fica como, irritando, gente. Incrível. Ó, vem no meio do sapato. Não dá pra dizer que eu preciso malhar garganta, tá tudo merda. Vamos lá. Gente, deixa muito visualização nesse vídeo, comenta o que você achou do vídeo. E também se vocês querem mais vídeos de trollagem com meu irmão de novo. Gente, eu quero pôr post-it no carro do meu primo. Um dia se ele vir de novo pra São Paulo. Mano, imagina. Ia ser muito legal. Quem sabe na moto dele. Nossa, não sei. Mas eu vou pôr. Ai, galera. Enfim. Agora eu vou pôr a câmera aqui. É isso, galera. E segue meu irmão também no Instagram, que é ThiagoLine54. Gente, mano, bora passar do meu irmão, porque ele tá querendo ganhar de mim, tá fazendo uma guerra comigo. Calma aí. Eu vou pôr a câmera aqui. Eu vou pedir meu irmão de novo. Calma aí. Aqui. Vai ver se secou seu tênis. Tá vendo? Mas dá um sim. Thiago, olha a bomba, Thiago. Peraí, deixa eu ficar. Quem manda? Uma frita, como eu. Quem manda? Não manda não. Thiago, não vai acordar não? Falta 4 minutos, né? Pode abraçar até você, né?
Eu não sou assim, Mariana. Ah, você tá aí? Foi isso, Mariana. Eu tenho que fazer, você não. Ai, gente. Tem porque me ajuda, né, mãe? Meu Deus. A gente nem me ajudou, não. Te ajudou um pouquinho. Gente, eu vou pôr barulho de fogo agora, calma aí. Natal, Natal, Natal. Olha, Natal, fogos. Aqui, ó, é porque tá coisando. Fogos. Vocês são muito lindos. Fala, galera, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Gente, eu não fui perto do meu irmão porque minha mãe tava pleníssima ali. Mas quem sabe, né? Quem sabe? Eu faço um vídeo acordando ele de novo. Ou minha mãe, ou minha tia. Nossa, minha tia briga muito comigo. Ela ia sair com o cabelo na testa, mãe. Mandando para o vídeo, mandando para o barulho. Muito lindo. E é isso, galera. Deixa o like, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho pra não ter nenhuma novidade aqui do canal. Mano, eu vou convencer meu pai a comprar piscina pra gente gravar vídeo. Assim, porque mano, eu vou comprar uma piscina de 100 reais. É muito barato. Você não tem ideia. Eu vou falar pra ele. Eu vou convencer. Eu vou convencer ele a corno nesse vídeo antes de terminar com a mãe. Opa! Pero. Lindo, amor. Depois eu quero conversar. Gente, será que eu vou conseguir comprar piscina? Não sei, né, gente? Eu